Oi, gente, tudo bem com vocês? Voltei com mais um vídeo, com mais uma receitinha. A receitinha de hoje vai ser para teste, para você que tem muitas rugas, muita linha de expressão na teste, tá? Mas antes de começar o vídeo, gente, queria pedir a vocês aqui, se vocês quiserem ajudar o canal, seja membro aqui. É uma assinatura recorrente, você vai pagar baratinho, tá tudo explicado ali no Seja Membro. R$7,99 por mês, tá? Porém, quando você quiser cancelar, você cancela a qualquer momento. É, como eu disse, é uma assinatura recorrente. Então, se você quiser estar ajudando o canal, seja membro aqui do canal, porque isso também vai estar aqui me ajudando, tá bom? Bom, então, a receitinha de hoje é para você que tem muita ruga na testa. Gente, eu sempre falo que uma área que eu não tenho ruga na testa, se eu fizer assim, ela vai aparecer. Mas, claro, se todo mundo fizer assim, aparece, tá vendo? Tem uma linha fina de expressão, uma ou outra, mas muito pouco, né? Bom, então vamos lá. É uma receitinha super fácil. Eu vou utilizar hoje o sebo de carneiro. É, me perguntaram onde que eu compro. Eu comprei em casa de produtos naturais. Eu não sei se em todas as casas de produtos naturais tem, mas eu comprei um aqui perto de casa. Sebo de carneiro, que é super hidratante, ideal para quem tem pele muito seca, que não é o meu caso. E, gente, a gente vai misturar com o óleo vegetal de girassol. Aonde que eu encontro o óleo vegetal de girassol? Esse eu comprei na internet. Eu acredito que em casa de produtos naturais também tem. O óleo de girassol também ele é muito bom para dar uma melhorada, um rejuvenescido na sua pele. Ah, o mais importante que eu não falei. Antes de tudo da receita, o que é que você vai fazer? Pegar um pedacinho assim de uma esponja vegetal. Também encontra em casa de produtos naturais, é bem baratinho. Você vai fazer uma esfoliação na sua pele com o seu sabonete. Sabonete que você utiliza aí, de preferência o líquido. Vai colocar um pouquinho aqui no banho mesmo, você vai fazer isso, ó. Você pode aproveitar e esfoliar o seu rosto todo. Só que essa esponja vegetal, ela é um pouquinho grossa, então você tem que fazer em movimento circular e não com muita força. Vai ficar um pouco vermelho? Vai, é normal. Mas não com muita força para não agredir muito a sua pele. Feito isso, depois você vai pegar na mão mesmo um pouquinho. Ó, sebo de carneiro, eu vou colocar aqui. Ainda tá muito, que a minha pele é super mega oleosa. Aí vai pegar umas duas gotinhas do óleo de. Do extrato vegetal, né? Com óleo vegetal de girassol. Se não tiver, coloca azeite de oliva extra virgem. Eu estou focando, gente, na testa, mas essa receita você pode passar no rosto todo. Aí você vai fazer, ó, esse movimento, né? Espalhou tudo. Aí faz aquela massagem subindo, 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 subindo. Só isso, gente. Essa misturinha aqui você pode fazer 3 vezes por semana, tá? Se você tiver pele seca, pode fazer todo dia. Eu nunca indico todos os dias, principalmente a minha que tem pele oleosa, que senão a pele vai ficar com muita acne, né? A gente que tem pele oleosa tem tendência a ter acne em qualquer descuido que a gente tenha. Se você tem pele seca, você pode fazer isso todo dia, tá? Sobrou aqui? Passa nas mãos. Se você tem pele oleosa, faça umas 3 vezes por semana. Aí você pode revezar com outras receitinhas que tem aqui no canal. Então é só isso, minha gente. Façam aí depois, comente o que é que vocês acham. Porque o sebo de carneiro, ele ajuda muito no rejuvenescimento da sua pele. A partir do momento que você começa a hidratar, nutrir a sua pele, vai evitar que, se você não tem, tenha aquelas linhas finas de expressão e vai retardar o envelhecimento precoce da sua pele. O importante. Sempre use protetor solar de boa qualidade. Sempre faço isso aqui. Sempre falo isso aqui. Então é isso. Dúvida, deixa aqui nos comentários. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.